Agora, casamento, você já tem toda uma tensão, todo o emocional envolvido. É o emocional da mãe da noiva, é o emocional do pai da noiva, é o emocional do casal, né? E dependendo da energia que os noivos colocam na coisa, todo profissional fica um pouco mais preocupado, um pouco mais retraído, né? Por isso eu sempre digo, assim, número um para os noivos, né? Passem uma energia boa, estejam felizes e relaxados e confiantes, que toda a equipe vai sentir isso, vai refletir, vai todo mundo trabalhar feliz. Tem coisa melhor do que trabalhar feliz? Não tem, né? Então, se você tá com uma noiva que é gente boa, que você tá à vontade no making off, que você sabe que é o dia mais feliz da vida dela, que ela confia em você, vai gerar para você uma tranquilidade maior de trabalhar. E aí, não tem como dar errado. É muito difícil dar errado numa situação assim. Onde está todo mundo feliz trabalhando, né? Então, isso que é o importante. É importante ser feliz em primeiro lugar. A gente tem uma série de perguntas que tem que ser respondidas nessa hora, né? Primeiro, onde que a pessoa quer casar? Ela tem aquele sonho de quero fazer a cerimônia no local, quero que a cerimônia seja num ar livre. Qual é a época do ano que ela vai casar? Qual é o número estimado de convidados que ela tem? Porque esse salão tem que comportar confortavelmente esse número de convidados. Mas não é só o número de convidados, né? É convidados e staff. Quantidade de staff que você tem, de garçons, de maître, de banda, de DJ, de foto, de vídeo, de cerimonial, de segurança, de tudo isso. Então você tem que acomodar confortavelmente essa galera toda. Tamanho do local é uma coisa que conta, né? Existe também a questão de estilo. Muitos locais trabalham com a locação só do salão. Paredes, teto, chão, ponto final, né? Estrutura física. Sem nenhum acessório, né? Não é um pacote. E outros lugares você trabalha com pacotão, onde você fecha o salão e aí tem buffet, tem até cerimonial. Se bobear, até foto e vídeo tem no pacotão do salão. E é claro que tem coisas muito boas em fazer um pacotão. Não recomendo fazer sempre. Recomendo que você consulte o seu assessor de eventos para identificar se isso é uma necessidade sua. Qual é a vantagem e desvantagem do pacotão? A vantagem é, claro, que é financeira. Você tem aquele evento montado, claro que o pacotão não vai ser é pacote. Você tem poucas interferências ali que você pode fazer, né? Mas você tem um padrão a seguir. Mas hoje, com tudo que eu já vi, eu prefiro ter um evento diferenciado. Esse é o ponto negativo do pacotão. Você tem sempre aquela impressão de que você já viu aquela festa em algum lugar, entendeu? Porque é um pacote, uma repetição. Poucas coisas você vai interferir. Se você, como fotógrafo, você vai fazer uma foto no salão A, né? O casamento é branco. 2 anos depois você vai fazer uma festa no casamento no mesmo local com a cor branca também. Você vai ver que é um casamento muito parecido. No máximo, eu vou mudar uma flor de lugar, o vaso que era um determinado vaso de planta agora é outro, mas basicamente ele é igual. Então, para o casal que quer uma exclusividade, uma coisa mais diferentosa, né? Uma coisa mais moderna, com mais a cara dos noivos, aí sim, a sugestão é você sair do pacote. É mais custoso? Sim, é mais custoso. Mas a gente sempre tem um jeitinho de economizar, sabe? Sempre tem como fazer economias interessantes no casamento, numa festa qualquer. Um diferencial, você ter um local com estacionamento. Se não tiver, que tenha opções, estacionamentos rotativos próximos, pontos de táxis próximos, eu acho que nesse sentido é interessante, estacionamento. 2, localização. Perto de vias principais. Perto, enfim, de vias principais que sejam, que consiga chegar e sair dele com alguma facilidade, eu acho interessante. Porque num evento vem gente de tudo que é lugar, né? Não vem gente só daquela cidade onde está localizado o salão. Você tem um hall de amigos que vem de fora, né? Então é importante que você tenha uma boa localização. Você não pode chegar atrasado na cerimônia. A noiva vai te matar. E a cerimonialista Andressa também. 3, gerador, por favor. Escolha um lugar que tem gerador e que o gerador fique ligado durante o evento. Não adianta ter um gerador e o gerador fica desligado durante o evento, né? Não, não dá. O gerador tem que ficar ligado durante o evento, uma pessoa que gerencia aquele gerador, porque a gente nunca sabe o que vai acontecer. Não é só quando tá chovendo que tem queda de luz, né? Então,
gerador, sim, potente, que fique ligado para justamente ter esse não ter esse tipo de problema. A gente está falando de um salão ideal, né? Ideal, né? Acessibilidade interessante, com cadeirante, né? Um banheiro acessível. Tudo isso já é obrigação legal, mas interessante se ter. Saídas de emergência. Eu gosto muito de que tenha uma entrada, se tiver camarim também, gosto muito, um local reservado para noivos e staff. Né? A gente nunca pensa no fornecedor. Eu, pessoalmente, penso no fornecedor. Eu penso que a foto, por exemplo, o fotógrafo vai chegar lá com uma mala cheia de equipamento caro, que ele precisa ter um local razoavelmente seguro para deixar esses equipamentos. Né? Então, eu acho que se você tiver um camarim, um local para os noivos poderem comer tranquilamente, para que eles possam trocar de roupa, se for o caso, retocar a maquiagem, né? E para o profissional se alojar ali, guardar com segurança seus equipamentos, eu acho que seria ideal o camarim. E esse camarim com acesso com outra entrada. Eu gosto muito de usar entradas, né? Você como fotógrafo deve saber disso, né? Porque você tem uma entrada exclusiva, sempre precisa passar pelo meio da festa para poder entrar no camarim, sair da festa, no camarim, né? Então acho legal ter saídas de emergência, todas essas questões que envolvem segurança, que os noivos às vezes não veem tanto. Esse é o critério que eu dou, que eu entrego para as minhas noivas. A prioridade são os fornecedores que precisam marcar uma data, que só fazem um evento por final de semana, por noite, com fotógrafo. Normalmente é uma equipe só, né? Então você precisa reservar logo a data. Né? Igreja, se for fazer com um local, uma cerimônia religiosa, né? É preciso reservar a data na igreja logo, para você poder, a partir daí, fechar sua data certinho e partir para os outros itens. Dia da noiva, eu acho importante fechar também. Você já reserva a data do seu profissional desde logo, né? Outras coisas que eu acho importante fechar desde logo são coisas artesanais que demandam tempo para ser feitas. Vestido de noiva, por exemplo. Vestido de noiva é um capítulo à parte. Vestido de noiva você tem toda uma ciência ali. Para mim é um dos itens mais difíceis de você fechar o vestido de noiva. Eu já tive noiva minha que pagou R$150 no vestido ideal. Todo aquele sonho que ela pensou na cabeça dela de não quero tomara que caia, não quero um vestido aberto, chega na hora, ela se encanta por um tomara que caia aberto. Porque é um vestido mal ajustado, né? É um vestido mal ajustado.